Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trazer um vídeo bem básico e rapidinho, tá? Mas é um trabalho que a gente efetua muito aqui, com muita frequência aqui no nosso ateliê. É uma blusinha, tá, gente? Não sei se consegue ver direitinho, é uma blusinha daquelas que tem aqui um detalhe aqui no ombro, ó, e ela é de manga longa. O problema dessa blusinha é bem básico, ó. Vou mostrar mais de pertinho, ó. Essa aqui é a lateral da blusa, aqui bem embaixo do braço. E aconteceu isso. A cliente não sabe exatamente se foi traço ou o quê, mas deu esses furinhos aqui. É uma blusa bem usadinha, mas a cliente ama ela. E a gente tem muito respeito por aqui pelas roupas de cada cliente, não importa se é nova, se é velhinha, porque a gente pensa se a cliente resolveu trazer, porque para ela tem algum valor, não é? Então a gente faz com todo carinho e tenta fazer o melhor acabamento possível. Então eu vou mostrar para vocês o que a gente vai fazer aqui nessa blusa. Vamos primeiramente abrir essa costura de overlock aqui. Eu já volto para mostrar para vocês. Tem que abrir com bastante cuidado, tá, gente? Abre com bastante cuidado. Vai cortando só a linhazinha. Eu prefiro abrir com essa ferramenta aqui, mas você vê o que você achar melhor aí, tá bom? Então, a gente tá abrindo aqui a costura do meio, que prende os dois tecidos, no caso, né? Essa overlock aqui. Que nesse caso, essa blusa é uma malinha, então... Eu vou abrir um pouco mais de um dedinho acima dos rasguinhos, tá, gente? Ó, o rasguinho tá aqui, eu abri um dedinho a mais aqui. E aqui pra baixo também. Ó, feito isso, a gente vai alfinetar para que fique desse jeito. Alfinetei. Bora ver como é que vai ficar do outro lado, porque assim a gente já consegue ter uma ideia sem ainda ter passado a costurinha. Gente, olha, vai ficar ótimo. Vou conseguir esconder. E aqui eu já tô vendo que tem outro buraquinho, ó. A cliente não pediu, mas eu já tô mexendo na peça, né, gente? Não custa nada, vamos já arrumar. Então, agora eu vou passar a costura... Eu prefiro passar a costura reta aqui primeiro, na máquina reta, né? E depois eu vou cortar essa parte dos furinhos fora aqui com o acabamento na overlock. Aqui, gente, tá praticamente pronto, ó. Aqui era onde estavam os furinhos. A gente colocou ali pra dentro. E eu passei só a reta por enquanto e agora eu vou passar a overlock, ó. Mas já sumiu, tá vendo? E a costura fica bem certinha. Lembrando que nesse caso aqui, essa blusinha tava soltinha na cliente. Então, deu pra fazer esse reparo, fazendo esse pequeno ajuste de um lado só, né? Porque se você ver aqui por dentro, a gente só tirou na parte que tava rasgada, ó. Aí, claro, depois que passar o overlock direitinho, você põe um paninho por cima pra não ter risco de queimar a peça nem nada e dá um vaporzinho pra assentar a costura. Mas é isso. Deus abençoe sua vida, viu? Deixa seu like e ativa o sininho e se inscreve aí no nosso canal para dar esse apoio. E deixa aqui nos comentários alguma dúvida ou alguma sugestão de vídeo, viu? Tchau, tchau!